Fala galerinha, beleza? Ravaz na área, eu cheguei com mais um unboxing para vocês. Como vocês puderam conferir no título do vídeo, estamos aqui então com uma placa muito louca. É a AverMedia Gamer, né? Live HD. O que que ela faz, galera? Ela faz captura de jogo. Ela faz captura não só do jogo, mas da tela. Mas ela é especificamente para fazer gameplays, tá? Então assim, por que que eu tô trazendo mais essa novidade pro canal? Enfim, eu tenho falado nos últimos vídeos no Facebook que eu iria trazer uma surpresa pro canal, e essa aqui é a surpresa. Então por quê? Em vários vídeos, muitas pessoas perguntam qual programa eu uso para gravar os jogos. Fala assim, Vaz, qual programa que você está usando para gravar? Então, existem vários. Eu utilizei alguns, acho que eu utilizei os três, não lembro o nome de outros. Porque assim, eu cheguei a instalar uma ou outra vez só para testar, mas eram ruins. Mas eu uso o Fraps, tá? Ou Fraps, enfim. Ele é um softwarezinho que você só abre ele, dá lá dois cliques, abre e abre o jogo. Quando você está com o jogo aberto, você aperta lá F9, ele começa a capturar, né? F9 é o botão padrão ali no teclado para capturar. Você aperta F9, ele começa a gravar, aperta F9, ele para de gravar. Mas existem uns poréns com o Fraps. Assim, o recurso de captura, ele utiliza várias funções do computador. Então assim, muita gente fala, mas meu vídeo gráfica com lag, não sei o que, e as pessoas ficam bravas. Mas quando você usa um software assim, você não tem do que reclamar. Por quê? Por exemplo, quando eu abro o Euro Truck, eu consigo jogar o Euro Truck com os gráficos todos no máximo, né? Eu jogo tudo no máximo, no Ultra, e eu jogo perfeitamente. Mas quando eu abro o Fraps e eu começo a gravar, eu tenho perda de FPS. O que é FPS? É frames por segundo, ou quadros por segundo. É a taxa de atualização que tem na sua tela. Ou seja, quanto mais alto é o FPS, melhor é. Então, exemplo, eu não lembro de cabeça, mas quando eu abria meu Euro Truck, o meu FPS ficava em 100. Quando eu apertava F9, o FPS caía para 20, 25. É um FPS muito baixo e dava lag no vídeo. Ou seja, quando eu ia gravar um vídeos de Euro Truck para vocês, eu tinha que jogar todos os níveis de gráfico no médio, por exemplo. Porque no médio eu começava a gravar e não dava lag, mas no máximo não. Era só eu começar a gravar e dava lag. Por quê? Porque o jogo, você já tem que ter um processador bom para poder jogar o seu game ali, né? Então assim, quando você aperta F9, o seu processador ele fica compartilhado. Ou seja, você já tem o processador rodando o sistema operacional e o seu jogo. Aí quando você aperta o F9 com Fraps, o Fraps começa a usar o processador. Ou seja, se você tinha isso aqui, ó, se você tinha isso aqui pro jogo poder usar, imagine que isso é o processador. É o tamanho do processador que o jogo podia usar. Quando você aperta F9 para gravar com Fraps, vira nisso aqui, ó. Você não tem mais tudo isso de processador para usar. Você tem isso. E na verdade eu estou sendo bem generoso, porque você não tem nem isso, você tem isso de processador. Ou seja, seu jogo fica lento, dá lag, trava e etc, etc. E já há um certo tempo eu comecei a pesquisar sobre placas de captura. Por quê? Porque a placa de captura, ela tem um processador próprio dela. Ou seja, quando você utiliza uma placa para fazer a gravação, ele não vai usar recursos de processamento do processador principal do computador. Ele vai usar os recursos da placa, entenderam? Então é por isso que eu estou trazendo essa belezinha para o canal, e vamos que vamos. Então assim, antes de mais nada, eu vou falar de onde eu comprei, não sei se pela cor vocês já devem notar, mas eu comprei no Submarino. Comprei, acho que quando foi? Que dia você lembra? Segundo? Exatamente, então é que a patroa está gravando aqui, galera. Um joia para ela. Te amo, amor. Então assim, eu comprei na segunda-feira, hoje é sábado. Então passaram alguns dias, até terça ou quarta, não lembro, para cair o pagamento, para gerar o boleto, para vir lá de São Paulo, onde veio para cá, e chegou rápido, fiquei muito feliz. E é isso aí, então totalmente bom o Submarino, foi minha primeira compra lá, e certinho. Então aqui tá a nota fiscal, vamos deixar ela aqui, e vamos meter o estilete nesse negócio que eu corto aqui. Eu tô com dó de cortar igual, né? Como é que ele tá preso aqui? Parece que é com cola, não parece? Não, tem durex aqui, hein? Não, pelas paradas. É que eu sou cuidadoso, galera. Então, deixa eu... Rasgou. Tá, deixa aqui a nota. Deixa eu ver se eu consigo puxar aqui. Tá rasgando todo o papel. É, ué. O
O que foi? Puxa logo essa piroca. Você não é cuidadosa com teus bagulho? Ah, mas vai pra eu vou guardar embaixo da cama. Que nem aniversário. Que nem aniversário, manja. Sua mãe nunca te mandou guardar embaixo da cama? Deixa eu ver. É, tá aqui então. Submarinozinho ali na nota. Deixa eu deixar a notinha de lado aqui. Vou puxar aqui esse esquema. Olha lá, ó. Sub. Não é sub, hein? É. Ó. Meu Deus, se eu cortar a caixa. Eu não quero cortar a caixa. Ó, viu? Aqui tá. Assim, vem bem protegido, tá, galera? Parece que tem mais um papel aqui, mas não é, né? Vem bem protegidozinho. Fiquei muito feliz. Foi minha primeira compra no submarino. Nunca tinha comprado nada lá. Então, ó. Vamos manter aqui. Meu Deus do céu. Isso aqui é a câmera man, hein? Câmera gear. Manjando bem. Isso não. Abre aqui. Abre aqui, ó. Nossa, ele vem bem embaladinho. Então, ó. Fazer aquela merchan pro pessoal do Submarino. Que não teve nenhum desconto, nem patrocinaram, mas é nóis. Entregaram bem certinho o produto. Então, galera, estamos aqui com a caixa, ó. Caixinha bem bonitona. Como vocês podem ver, cheio dos detalhes e tal. Enfim. É, vamos que vamos pra parte lá de dentro, né? Porque interessa. Se vocês quiserem ver foto e tal, todas as paradas, tem bastante coisa. Além disso, eu vou estar deixando o link lá de onde eu comprei no Submarino, vai estar no descritivo do vídeo. É só vocês abrir o link aí que é sucesso. Valeu? Então vamos aqui. Melhor. Vamos ver se ele sai aqui, ó. Que daí a gente já despeja pra lá. Essa tiazona aqui, ó. Rack Central. Escrito aqui e tal. Bem bonitinho. Então, olha só os detalhes da placa. Ó, tudo bem. Cheio dos estilos. Dá isso, exatamente. A pessoa que tá filmando me corrigiu. Eu já falei no começo que era você, né? Falei. Então é isso aí. Então é da caixa, né? Não da placa. A placa tá lá dentro. Vamos tirar aqui então. Ó. Olha só que tampa bonita. Que material gostoso. Ó. Então é isso aí. Põe aqui de lado, tá aqui então com o botãozinho de captura e a placa, quer ver, ó, pode dar uma desaproximada aqui, ó, cliquei no botão de menos um, soltei o clique, aproximei um pouquinho, parei, viu, ó, então ó, tem cheio das loucurinhas aqui, então tem uma parte aqui, não sei o que, assim, já tem, deixa eu ver aqui, tem... Deixa a gente já tirar outra parte aqui também, ó. Sai. Você vê que a gente tem delicadeza. Acho que o pessoal, na hora de montar, eles montam bem certo, né? Então, vamos tirar esse cara daqui. E tá aqui a placa com o botão. Então, aqui como é que funciona. Aqui tá a placa, então, ó. Aqui tá a plaquinha. Bem da hora. Essa é a placa que vai fazer as nossas capturas. Tá aqui a placa. Beleza? Vamos deixá-la aqui de lado. Aqui, não, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Antes de mais nada. Temos aqui as entradas, então, HDMI entrada, HDMI saída, áudio entrada, áudio saída. Beleza? Vamos agora tirar esse carinha daqui. E tem agora aqui a parte do botão de captura. Deixa eu puxar aqui o USB dele, puxar ele aqui. Vamos tirar aqui da caixa. Beleza, tava colocando ali. Então tá aqui, ó. Esse aqui é o botão de captura. Certo? É esse carinha aqui, ó. É ele que a gente aperta, ele começa a fazer a captura. A gente aperta ele de novo, ele para de fazer a captura. Então basicamente assim, a placa. Eu vou colocar ela lá dentro do PC, dentro de um slot que tem lá, que seja compatível.
E beleza, eu vou fechar o PC, vou ligar a máquina, instalar os drivers, o software, e tá funcionando. Mas pra mim começar a gravar, não é como um F9 no teclado, é um botão à parte que é esse carinha aqui. Ele é USB, como vocês podem ver aqui, ó. Eu coloco em qualquer entrada USB do computador, que esse botão aqui ele já se comunica com a placa. Então eu aperto ele, ó, ele é um botãozinho. Você aperta, ele começa a gravar. Aí ele acende um LED vermelho que tem em volta dele, você aperta, ele para de gravar. Entendeu? Então, isso aqui é bem prático. Tem uma parte aqui em borrachinha aqui atrás, que ele fica daí com aderência, né, nos objetos que você coloca e tal. Pra ele não... É isso aí, atrito, esse negócio aí de física e tal. Ah, daí é isso aí. Então, vamos colocar o botãozinho aqui do lado e vamos ver o conteúdo que tem na caixa. Foca a câmera aqui, ó, por favor. Vou apertar pro lado. Parei. Viu? Então, então volta aqui, ó. Na caixa, ele tem um cartão aqui que XSplit me mandou com... Ele tem um cartãozinho aqui que XSplit me mandou, que tem aqui 5 mil barras de ouro, pra quem compra. É, já pensou? Não, aqui ele vem com 3 meses grátis, free, it's free, aquele meme lá muito louco, de XSplit pra poder usar. Enfim, aí vem alguns acessórios aqui, que nós vamos observar agora. Ó, já vimos uns cabos lá, hein? Vamos tirar aqui o manual. Manuelzão. Então ele vem aqui com um baguinho falando que, tipo, sei lá, é... You can't find, não sei quanto, tal, que eu posso... Tipo, eles não mandam um CD, ó. Que eu posso conferir o conteúdo que seria num CD nesse endereço que tá aqui embaixo, né? Onde tem lá o software de gravação e tudo mais. Então vai pra lá esse carinha. Aqui, aquele manuelzão louco. Que vem com bastante folha. Vem aí com 200 folhas, depois eu vou ler muito bem cada parágrafo que tem aqui, eu tenho que ler bem antes de instalar a placa. Quem não faz leitura disso, né? É muito importante você ler, tá vendo? Tem várias folhas aqui, ó. Você pode fazer um aviãozinho depois. Põe lá. Aqui então ele vem com vários cabos. Temos aqui um cabo então de áudio, que a gente pode estar usando, né? Cabinho de áudio. Que mais temos aqui? De cabo também. Deixa eu ver aqui, ó. Tem um adaptadorzinho. Esse adaptador. E língua. Aqui, ó. Ele sai então de VDI. Essa parte que vocês estão vendo aqui. E converte para HDMI. Como o VDI, nessa parte que eu tô vendo aqui, ele não tem os pinos ali embaixo. Esse aqui é o VDI que transmite só vídeo, ele não transmite áudio. Então, esse VDI aqui, o HDMI vai sair só a imagem, tá? Porque a diferença, às vezes as pessoas se perguntam, é, mas por que o cabo HDMI, né? Lembra que antigamente tinha um cabo amarelo, vermelho e branco para DVD? Então, que cada um deles tinha uma função. Um enviava áudio, outro enviava o vídeo. Aí, qual é a diferença que o cabo HDMI, que tem um aqui, ó. O que esse cabo vai trazer de diferença? O HDMI, ele consegue transmitir áudio e vídeo junto. Ou seja, você não precisa mais de um cabo para áudio e outro para vídeo. Você faz também, tem a transmissão dos dois dados em um cabo só. Então, ó, vem um cabo HDMI junto aqui também. Aquele adaptadorzinho que a gente já tinha visto. O cabo de áudio também. Agora ele vem mais um adaptador. Que ele é entrada aqui para HDMI. E a saída de... A entrada para VDI. Entrada para VDI. E a saída aqui para HDMI. Então são todas as conversões. Então assim... Como eu já tenho um cabo de HDMI, o que eu vou fazer? Eu só vou fazer a entrada dele aqui, né? Eu vou colocar uma entrada na placa de vídeo e eu vou colocar a entrada de dado dele aqui. Eu não vou utilizar a saída, entendeu? E eu não preciso usar os de áudio, porque na placa de vídeo já vai vir áudio e vídeo tudo certinho aqui para a placa, entendeu? Então tá aqui a placa certinho. E é isso aí, galera. Outro detalhe que eu queria falar, que eu tinha esquecido lá no começo... É que eu uso o Fraps, e por exemplo, eu fazia gravação de vídeo com os moleques lá, a gente jogava o Call of Duty Black Ops 2, mod zombies, aí a gente gravava lá tipo uma hora e meia, e isso dava ali, com o Fraps gravando, dava tipo cerca de 150, 200 gigas, e para gravação em 720, tá? Era em HD, não era em full. Essa placa aqui eu vou conseguir gravar 1080, que é Full HD, e uma hora e meia de gravação com ela não vai chegar nem a 3 GB. Então a qualidade é bem melhor, com tamanho de arquivo bem menor, entendeu? É isso aí então, galera. Ficamos por aqui com o unboxing, não tem mais nada que mostrar.
A caixa tá aqui. É, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like favorito se vocês gostaram. Ajuda muito. Muito obrigado a todos os inscritos. E é nóis. Naquele esquema de sempre então. Fiquem na paz. Abraço do Vaz. E até a próxima. Fui!